A oliveira. A oliveira é uma árvore da família das oleáceas. As oliveiras produzem azeitonas que são usadas para fazer o azeite. Tem pouca altura e tronco retorcido, sendo nativas da parte oriental do mar Mediterrâneo, bem como do norte do atual Irã, no extremo sul do mar Cáspio. A oliveira é, pela primeira vez, mencionada na Bíblia, em Gênesis capítulo 8, versículo 11, quando a pomba voltou para a arca de Noé com o ramo daquela árvore. Havia na Terra Santa muitas oliveiras quando os israelitas tomaram posse dela. Deuteronômio capítulo 6, versículo 11. O azeite é mencionado em várias passagens bíblicas. Ele é mencionado em 2 Reis capítulo 4, versículo do 1 ao 7, quando fala do azeite da viúva. Ele também é mencionado no livro de Levítico, capítulo 24, versículo do 1 ao 7, quando Deus dá ordem a Moisés para os israelitas levarem azeite puro para as lâmpadas. Ele é mencionado em Deuteronômio, capítulo 24, versículo 20, em Êxodo, capítulo 23, versículo 11, em Êxodo, capítulo 27, versículo 20, Jeremias, capítulo 12, versículo 24, e em Salmos, capítulo 128, versículo 3. Ela dá azeitona como fruto, da qual se pode tirar o azeite, processo aprendido pelos homens desde a época do fim do período Neolítico. Este óleo é empregado principalmente na alimentação, mas também pode ser usado como combustível. Por isso, a oliveira tornou-se uma árvore apreciada por muitos povos. As folhas de oliveiras trazem alguns benefícios. Elas são ricas em concentrações de minerais como potássio, magnésio, manganês, fósforo, cobre e zinco. Eles agem na pele prevenindo o envelhecimento precoce, estimulando o metabolismo de eliminação de gordura, chamado de efeito termogênico. Previne a pressão alta, alivia os sintomas de cansaço, fadiga e estresse, além de desintoxicação do organismo. Além das folhas, o azeite de oliva também contribui para o controle do colesterol. Portanto, que nunca venha faltar esse óleo, esse azeite precioso em nossas vidas. Que as nossas lamparinas venham estar sempre cheias desse azeite. Mateus capítulo 25.